Nossos parceiros, a Capone Poker Club, venha conhecer esse esporte da mente. A Capone fica localizada na rua dos Crisântemos, número 456, bairro Jardim, Cuiabá, Instagram Acapone Enderline, MT Academia Pantaneira Fitness. Com musculação, zumba fitness, funcional, step e agachamento. Fica localizada na Avenida Iara, número 172, Jardim Glória 2, Várzea Grande. Telefone para contato 99994-3212. Biricutico Brinquedos Educativos. Fica localizada na Avenida Jornalista Alves de Oliveira, número 285, Bairro Cidade Alta, Cuiabá. Na rua da Escola Notre Dame de Lourdes. Telefone para contato nove nove dois Melhores momentos, melhores lembranças. Rei dos copos personalizados com copos e brindes personalizados. O Rei dos copos personalizados fica localizado na Avenida Marechal Deodoro, número 2254. mil Cuiabá. Telefone para contato: 65998074082. E venha você também fazer parte do nosso time de parceiros e ver a sua marca sendo transmitida durante toda a programação do Larga de Moagem. Diana, é a oportunidade perfeita de você anunciar o um melhor podcast de Mato Grosso. Chegando diretamente aos clientes regionais. Exclusivos. E qualificados. Para as informações, clique em Saiba Mais. Na descrição do vídeo. Morinha, oh, morinha. Feira, mais um larga de moagem, mais um convidado ou um convidada ilustre que vocês ainda não Sim. sabem quem é. Hoje estamos aqui com a nossa antes de apresentar a nossa convidada, eu quero agradecer todo mundo que está entrando na live, todo mundo que ainda vai entrar, lembrando que a live ela vai ficar no YouTube. Depois vamos ter os cortes, então você pode ver os melhores momentos depois na live, no YouTube. É, quero agradecer os nossos parceiros que sempre nos apoiam, né? o Rei dos Cocos, a Capone Poker Clube, né? o esporte da mente, sempre está nos apoiando, Birico Tico. Agradecer todo mundo que né? sempre deu uma força pro Larga de Moagem. Você que já está acompanhando, para você fazer algum comentário, fazer alguma pergunta, vai lá, se inscreve no canal. Dá um joinha que aí já vai abrir já o chat já para você fazer alguma pergunta, tá? Nossa convidada. E é isso, estamos aqui com a nossa convidada nesse bate-papo, nesse lag de moagem, uma conversa sem moagem. Sem moagem <laughs> Então vamos lá. Estamos, estamos aqui, aqui com aqui. a Flávia Moretti. É, vamos falar sobre tudo aqui que vocês vão conhecer. Essa pessoa que está aqui hoje, né, essa convidada ilustre, uma de muitas que apareceram e que vão aparecer aqui. Muito obrigada pela presença aqui no podcast. Obrigada. Bom dia, boa noite, boa tarde, <laughs> boa madrugada, depende de quem vai assistir agora boa noite, vai assistir, né? que horas assistir. Uhum. Mas muito obrigada pela oportunidade de estar aqui, para uhum. me apresentar, para vocês, para todo o seu público, todos os seus ouvintes uhum. e internautas aí, né? Que legal que temos isso, esse, esse programa, esse estúdio com pessoas tão, tão simpáticas, uhum. tão Aqui de Grande, né? Em, casa, Vim nesta em casa, casa, Estou me sentindo em casa, né? Realmente em casa. Muito bom, viu? Tô aqui, uhum. pronta. O que, que você quer saber? <laughs> então, quer saber um pouquinho da sua vida, né? É... Você, eu vi. Eu acho que eu acompanhei num outro podcast que você participou. Que você tem mais de 20 anos que você mora aqui em Grande. Sim, tem. Então, na verdade, você assim, não é natural daqui. Não, é, né? não, não. Eu vim para Mato Grosso com 10 anos de idade. Ah. E morando em Cuiabá com meus pais, né? Meu pai era livreiro, representante comercial. Minha mãe dona de casa, ah. mãe, né? Esposa. Eu vim com 10 anos para Mato Grosso. Vim de Ribeirão Preto, São Paulo, que é minha cidade de natal. É... E para a Grande, eu mudei para a Grande quando eu peguei a minha OAB. Quando eu formei advocacia, ainda trabalhava na, na UAB, mas em 2020, em 2002, desculpe, em 2002, eu mudei para Varzegrande. Grande. Ah, sim. Que faculdade que, que faculdade? Eu formei na, pela Unic, Faculdade ah, UNIC. de Direito. Aí eu formei e em 2002 eu vim abrir meu escritório em Varzé Grande. Em vez de abrir em Cuiabá, eu olhei para o outro lado da ponte falei olha eu acho que eu vou para aquela cidade que eu acho que eu vou me dar bem <laughs> lá naquela cidade isso foi e eu gostei de Vésia Grande em 2002 2002 2002 Nossa. 22 anos 22 anos o escritório também 22 o escritório é. é sim logo que eu vim montei o escritório de lá para cá é meu escritório sou empresária também Tenho uma empresa de licenciamento é, e arquitetura licenciamento de obras né então, eu também tenho uma empresa. Ah. E meu escritório é de advocacia, né? Sou advogada em Varzé Grande desde então. E aqui eu resido, moro, vivo, sobrevivo, <laughs> respiro Varzé Grande e assim eu amo Varzé Grande. Ah. E estou aqui. Deixa eu te perguntar, é, eu vi, acompanhei um pouquinho, pouquinha coisa da, da sua. Você sabe que gente com filho, né, gente? Não tem tempo de ficar vendo muita coisa. <laughs> Mas o que deu para ver por alto, assim, por cima, é que você é uma líder nata. Que deu pra perceber. Então, deixa eu te perguntar. Como começou na escola? Como que você era na escola, Flávia? É assim, eu percebi que já você vai, fez parte de várias. É, do Lírios, de várias. Como que é o nome do outro? Instituição. instituição? Da, é da UAB. Não. É, é da a UAB? UAB, CJ, BPW, Associação de Mulheres de Negócio. Não, na escola, vamos colocar assim, na escola uhum. sempre eu era líder da classe. Sim. Depois, é, na faculdade, participava do B. centro acadêmico participava das, das, da presidência ou da diretoria do centro acadêmico aí quando eu fui formei direito e ainda estava trabalhando na OAB Sim. eu gostei muito da instituição da instituição da minha classe né e, e com a OAB você tem então um tempo para ser membro da OAB como diretora comissão comissões temáticas eu fui comecei já a participar nas comissões temáticas Aí até que quando eu podia já se me candidatar à uhum. OAB, eu já queria me candidatar como presidente. Mas aí <risos> <risos> eu não me contentava. Uhum. Mas lógico, eu estava começando, aí eu vim como vice, aí depois da vice-presidência entrei diretamente para a presidência, na, depois na, rele, na eleição, né, na outra eleição. E aí eu fiquei quatro mandados como diretora da OAB, uhum. três como presidente então eu sempre fui uma é, eu sempre quis fazer parte o melhor para aquele momento que eu vivia se assim, eu tava era estudante lá no, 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 ensino, do segundo, no ensino médio na, na quarta série na quinta série na sexta série eu era líder da classe ah. eu sempre me candidatava para ser líder da classe o que te motivava isso me assim, isso motivava ser fazer líder? O, ah eu sempre via... fui para fazer em prol do outro em prol de Você todos Sempre foi para fazer a melhoria de todos. Uma vez eu fiz até greve na faculdade, <laughs> para não, não assistir a aula do professor, porque <laughs> falei: não, vamos mobilizar, a gente não aguenta mais professor. <laughs> Fizemos greve na faculdade de Direito, a minha turma fez greve. Então, assim, é, não, era, não é uma coisa que veio de uma hora para outra ser uhum. pré-candidata a prefeitura de Verze é Grande, né? Então uhum. assim, uma coisa que veio em mim essa liderança. Isso realmente, eu analisei esses tempos atrás, gente, de onde surgiu essa vontade de é. ir para política, né? Na verdade, eu sempre vivi política. Ou vai aumentar. Seja política né? na escola, seja política na faculdade, seja política na, no, na, na instituição de classe. Hum. Aí eu participo também de outras instituições, como você falou, a Lírios. Sempre fui voluntária na Lírios, dando palestra para criança. Eu também sou professora, formada no magistério, hum. né? Então, assim, uma pergunta: como que você arruma? Tempo pra tudo isso. Ah, eu acordo às três <laughs> e meia da manhã. Eu pedalo, eu sou ciclista também. Nossa, como que consegue? Eu acordo às três e meia da manhã e sigo em frente o um dia até a hora que o sono bater. Ah, mas assim, mãe. realmente, é, a gente se coordena, né? Agenda bem redondinha, é que sempre falha agenda, mas o trabalho. É, voluntário para mim em prol do outro sempre foi muito gratificante às vezes aquilo me fazer acordar para pensar num projeto para criar uma palestra para fazer um, um trabalho olha vamos fazer um projeto agora para a gente ensinar as crianças é, sobre ou sobre a violência doméstica ou sobre o consumidor eu sempre sempre me despertou esse meu lado de de fazer em, bo, em prol do outro. Uhum. Isso é fato. Oh, a, muitas pessoas, elas não conhecem algumas dessas instituições aqui de Grande Lírios é daqui de Grande mesmo, É verdade. Né? A Lírios atende mulheres, mulheres, meninas, meninos é, que sofrem, né? Que, tem, que sofrem por violência doméstica, uhum. que precisam de um... De um cuidado, de um acolhimento especial, terapêutico, inclusive, né? Uhum. com terapias para essas crianças, para esses adolescentes, para essas mulheres uhum. que sofreram vítimas de violência doméstica. A BPW é a Associação de Mulheres de Negócios, de é grande. Então, a gente tem uma associação de mulheres que são empresárias, que são empreendedoras. É, que estão começando, às vezes, o, o comércio delas, outras que já tem consolidado, e há uma troca de experiência entre é, nós dentro da associação e fazemos também em prol do outro, como a gente já teve um projeto sobre é, capacitar mulheres é, vulneráveis para uma profissão, nós fizemos é, já dois anos seguidos o um curso de massoterapia gratuito, onde as mulheres saíram capacitadas como massoterapeutas, inclusive é, a, a nível de UTI, de hospital, para fazerem é, massagens terapêuticas hospitalares. Então, elas saem capacitadas com um diploma, curso tal. Aí, manda um abraço para a professora do curso, que está sempre à disposição da BPW, para todas as minhas amigas da BPW, que realmente são mulheres guerreiras. Então, a BPW é uma associação. Faço parte da BMCJ, junto com a doutora Tânia Matos, defensora pública, que é a presidente da BMCJ, que é a Associação Brasileira de Mulheres de Carreiras Jurídicas de Mato Grosso. Então, são as carreiras ali. Nós temos juízas, promotoras, defensoras públicas, advogadas, Todas envolvendo na carreira jurídica, que defende também a pauta das mulheres. Das mulheres nas carreiras jurídicas, mas também das mulheres da sociedade em geral. Nossa! <laughs> Tudo isso! Eu estou incomodada assim. Nossa, que hora que ela arruma tempo para fazer isso. Ainda é esposa? Ainda é mãe? Sou né? mãe, sou mãe de Pet, de duas Pets, da Mora e a Pandora. É, sou esposa, eu tenho meu marido, eu sou filha, né? Eu tenho minha mãe uhum. viva, que ainda. É, geralmente eu vou lá visitar, ela já começa a chorar. Eu tô com saudade não aparece aqui. É, porque a gente sabe que hoje, principalmente pra mulher, principalmente a mulher casada, tem filho, é, já é uma sobrecarga, já é muita coisa que a gente tem que fazer. Sim. Né? Aí trabalha fora mais coisa aí participa de da por exemplo da Lírios mais coisa aí da palestra mais coisa assim é realmente assim no começo é qual que você começou a participar primeiro foi a Lírios foi a OAB qual que não foi a... a OAB foi meu meu o primeiro é, assim a nível de, de voluntariado, de trabalho trabalho voluntário institucional foi a OAB a OAB de é Grande era um trabalho é, institucional onde eu fui vice-presidente presidente, e presidente então, assim, lá que eu comecei. De, aí, nós. Eu entrei na BPW em Varzé Grande. É, eu sou associada fundadora em 2017. E, então, aí a BPW se instituiu em Varzé Grande, porque a BPW é uma associação de mulheres de negócio a nível mundial, tá? Fica o se você quiser. É nível mundial, nível internacional. Nós temos a BPW internacional, a América Latina. No Brasil são milhares de dezenas BPW, que é por município, tem de Cuiabá, tem de Vaz é Grande. Em Mato Grosso nós temos Enchapada, Sorriso, Sinop. Não me lembro se, se tem mais alguma, mas essas aí são as principais, no Mato Grosso. Então nós temos, é, encontramos uma vez por ano, tem a CONFAM, a Conferência das Mulheres. Então, é uma associação muito consolidada, com todos os trabalhos. A gente faz campanha de doação de sangue, fazemos o pedal em prol da doação de sangue, fazemos campanha a nível de, do meio ambiente, para a limpeza do, do, do meio ambiente. Então, são várias, várias temáticas que a BPW trabalha o ano inteiro, além da troca de experiência entre umas e, o, entre umas e as outras mulheres, o um network entre nós. Nossa, são muitas mulheres envolvidas, né? Somos, somos. Sim. Da Lírios veio depois, e aí eu participei de forma voluntária até no projeto Lírios, plantando lírios, o ano passado, é onde a gente andou pela pelo município falando sobre violência doméstica para as crianças e adolescentes do município de Várzea Grande. É, batendo um papo com eles, plantando, eu falo que era é, realmente plantando lírios, né? É, semeando é, a a paz, ensinando como que as crianças detect, detectar a violência e como pedir ajuda se souberem e se sentirem a violência, se perceberem a violência, né? E ali foi um trabalho muito bom e lindo da Lírios que eu acredito que esse ano eu estou um pouco afastada, né? Por conta da, da pré-campanha, mas eu tenho certeza que a Maria Fernanda, a Muriel, a Tânia vai tocar lá na, na Lírios, hum. com certeza, continuar esse projeto e devem estar continuando. Né? Ai, com certeza. aí legal. Deixa eu ver se tem alguma pergunta que tenho. às vezes eu, eu esqueço. O pessoal quer comentar, a gente Isso! Pessoal, quem quiser fazer alguma pergunta ou queira fazer algum comentário, é só entrar. É, segue o podcast que vai começar, vai abrir a aba lá de perguntas. Tá? A pessoa pode perguntar o que ela quiser. Eu, agora nós já estamos com 161 pessoas Já online. Opa! É, ai, minha sogra entrou, minha sogra, boa noite. Hoje eu consegui entrar, verdade, sogra? Se tiver alguma pergunta também, sogra, pode entrar, pode perguntar. É, Denilsa, meu irmão está perguntando: quando começa a campanha política? É a campanha política, a campanha eleitoral, ela começa após convenções. Que vai, as convenções é, vão ser realizadas no final, na segunda quinzena de julho a primeira, primeira semana de agosto. São 20 dias do período eleitoral para fazer as convenções. Posterior a isso, começa a campanha eleitoral. Uhum. Só que nós temos hoje, pela legislação eleitoral, que desde 2022 foi alterada. Ah, o Instituto da Pré-Campanha. O que, que é pré-campanha? Pré-campanha: você pode acabar a campanha eleitoral e começar a fazer pré-campanha. Uhum. A pré-campanha ela vem pra, para o, o pré-candidato, o, pré uhum. o suposto, aquele que quer ser candidato, é, levar o seu nome, levar o conhecimento da sociedade que ele pretende ser candidato, que ele quer ser candidato. Hum. É isso que funciona hoje. Nós estamos no Instituto na fase da pré-campanha eleitoral. Hum, é isso aí, pessoal. Quem já está perguntando, ele já perguntou aqui já para dar uma deixa. Né? Uma deixa, pra... que não está na campanha ainda. Não, tá no... não, tá na... não estamos na campanha. É, só... é pré-campanha é pré e eu sou pré-candidata. Pré ainda não sou a candidata. É, só depois da convenção, então. Só depois da convenção, com certeza. Deixa eu te fazer uma pergunta. É como, como assim, é assim hoje o meio político ele é muito complicado principalmente para mulher né a mulher sofre muito preconceito às vezes a pessoa é, dá uma subestimada hum, será que ela entende de política né e assim seja sentiu na pele assim muito eu, eu sei que sim já... sim sim não tem como não sentir mulheres. Nós ainda temos muito a percorrer na política, é. e há muitos homens ainda têm que olhar muito para nós de uma outra maneira. É, a, a política, nós mulheres, somos, fomos feitos para a política, nós só não conseguimos, não conseguimos ainda entender que precisamos entrar na política. E é esse passo que eu fiz agora. Eu, eu decidi ser pré-candidata à Prefeitura de grande eu decidi ser política por quê? porque a partir do momento que eu fiz política a minha vida inteira que eu falei aqui para você eu era líder, na, líder de sala de aula li, é, me, membro do centro acadêmico me, fui membro do, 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 é, dentro da minha instituição da UAB, de outras instituições sempre participei ativamente então eu fazia política só que eu nunca vim para política partidária. E é nessa política partidária, nessa política do, é, pública, que nós precisamos inserir mulheres. Então, quando eu recebi o convite para ser uma pré-candidata pelo PL, é, eu pensei assim, por que não? Se eu já fiz política a minha vida inteira. E por que eu defendi tanta pauta feminina, a pauta das mulheres na OAB, na Lírios? na BMCJ dentro da minha profissão da advocacia por que não aceitar o convite hum. é outra pergunta que eu quero fazer assim, que eu achei essa semana que eu tava pensando né é, está pensando <laughs> sabe que ela tá pensando é... outras é... É, outras eleições aqui para prefeitura de Varzegrande, Grande eu percebi que assim o, os candidatos eles são totalmente o um perfil totalmente diferente do seu tanto de mulheres quanto de homens, ou pessoas que já estavam muito tempo, às vezes, no poder, ou pessoas que é, já tinham já algum cargo político, né? Ou já foi vereador, ou já foi prefeito. E assim, eu vi que você é uma candidata diferente dos outros. Vocês podem pensar e pesquisar lá certinho, que vocês vão pensar no que eu tô falando. Então, eu vi e falei assim: nossa, mas ela é diferente. Assim, ela participou de algumas coisas que alguns outros candidatos não participaram. E às vezes o partido, ele ele pode convidar outra pessoa também a ser pré-candidata. O que você acha que brilhou os olhos? Que falou assim, nossa, ela parece ser uma candidata que vai é, representar bem o nosso partido. O que, que você acha que brilhou os olhos? Quem, na verdade, foi a indicação foi do presidente do partido, né? É, do, do presidente do partido. O da Zaele me indicou. Uhum. E tivemos toda a anuência de todas as esferas do partido até Sim. o presidente Bolsonaro hum. é, que também ratificou né essa essa minha pré-candidatura olha o que fez o partido o presidente do partido e as outras pessoas do partido embarcar nessa pré-candidatura nesse projeto porque da BG, tinha outros nomes tinha tinha outros nomes eu acho que foi justamente isso que você falou o diferencial é, do olhar feminino começa por aí, eu sou uma mulher do olhar feminino o diferencial de ser advogada e conhecer a legislação saber o que acontece e conhecer mas grande também há um diferencial porque é, por ter vivido, é, vivido minhas gestões dentro da OAB e acompanhado o poder público dentro da OAB, na gestão na gestão pública pelos conselhos de direito, conselhos municipais do município, e também pela própria Lira, de ter tido a oportunidade de ter visitado, como diz, os quatro cantos do município e ver a realidade das mulheres, de meninas, de, das famílias de Várzea Grande. Então, esse conhecimento de vivência do município, de viver o município, de morar no município, eu acho que faz, fez a diferença o partido olhar. Olha, ela é um diferencial. Eu acredito que seja isso. Agora, por mim, eu me coloco, porque eu sou diferente. Sim, porque existe uma outra pretensão, uma pretensão de mudança. A Flávia mostrou para o partido e também para si própria e eu que eu quero mostrar para todos que eu quero fazer uma mudança no nosso município. Nós precisamos de uma nova forma de política dentro do município de várzea Grande e o nosso nossa população de Vareja é Grande está ansioso por essa mudança no nosso município. Nós precisamos fazer essa diferença, essa mudança de política, de olhar para a política, de como tratar o nosso município. Então, quem acompanhou o meu trabalho na UAB e em alguma dessas instituições, sabe que eu consigo é, é possível a gente fazer um, um caminhar diferente no nosso município. Não tratar nosso município como ele está sendo tratado e sim zelar pelo nosso município Então essa mudança essa visão não só de mulher feminina mas uma visão eu acho que isso que o partido olhou em mim hum. que eu tenho essas essa ansiedade essa sede de realmente de transformar nosso município de ter uma mudança efetiva em várzea grande hum. hoje o presidente do partido é o Tião dazaele é o Tião daele ah. Em grande é o Tião ah. Que foi ex-prefeito do nosso município. Hum. E eu também participei da gestão pública municipal na, na gestão do Tião. Eu ah, fui sim, secretária. Né? E de muita habitação, gente. Né? É, fui secretária de desenvolvimento urbano, que tinha a pasta da habitação. <laughs> Passava pela habitação Passava, também. é, a habitação estava lá. Então, assim, muita gente desconhece o meu trabalho na, na Secretaria de Desenvolvimento Urbano e você sabia que o shopping de Vais é Grande existe por conta do meu trabalho. O shopping de Varza Grande? É, então... eu dei o alvará de construção do shopping. Uhum. A obra do shopping ficou travada 10, 15 anos. Tinha lá uma placa que até caiu a placa, né? A, em breve o shopping de Varza Grande ficou 10 anos na placa lá. Aí quando eu entrei na gestão do Tião, ele falou: Flávio, você tem uma missão impossível. Aí começou aquela musiquinha, tan tan. O que, que é, Tem que destravar essa obra aqui do Shopping de é Grande. O que, que tem que fazer? E como a minha área era é ambiental, urbanista, e a gente sabia do, lógico, é, toda a minha equipe da secretaria é, estudou e nós fizemos todos o caminhar dentro de um processo administrativo para liberar e ter a construção do Shopping de é Grande. Porque não dependia também só, porque o Shopping ele é privado. Mas a obra, tudo depende da prefeitura. Sim, a aprovação da prefeitura. E assim foi. As <laughs> lojas Avans, também. Na época, o Extra, que estava instalando ali perto do aeroporto. Até é, a duplicação da, Mara, da, da Guarita, da Maria Andreasa. É, a, a, a ida do centro político para a região do Chapéu do Sol eu dentro da OAB ainda como presidente da ordem ajudei muito essa situação para fazer o um novo Fórum Inverso é Grande então são obras que indiretamente essas obras que eu citei anteriormente exceto centro político essas obras aqui é, eu fiz o destrave dela o viaduto da, da Isabel Campos, é o único viaduto que Vaz Grande tem, né, uhum. eu que dei o alvará de construção dele, a trincheira do zero, uhum. então assim tudo isso foi por, pelo conhecimento técnico meu e jurídico uhum. e nós conseguimos destravar e dar esses, esses, eu falo assim eu não inaugurei mas eu fui a pessoa que autorizou que tava lá o alvará de construção uhum. liberação Coisas que a gente está descobrindo hoje. Quem fala shopping da é o melhor shopping da Vaza pois é. E se não tivesse sido ali na minha gestão na secretaria, acho que não estaria aqui, viu? E ficou um tempão, parado É, nós tivemos um procedimento muito contido junto com o Ministério Público. Fizemos lei de operação urbana consorciada. Foi aprovado, não. Foi bem bem complexa A aprovação, mas conseguimos destravar e ter esse shopping. Quer dizer, praticamente é o melhor shopping de Brasil, único, né? Eu não sei, eu não sei se, se dá para fazer essa pergunta aqui. Pode falar. Me... É boa noite, pergunta entrevistada. Qual o projeto dela para o Dai de Grande? Infelizmente não dá ainda para falar de projeto que não estamos é, em tempo. É, mas eu ainda posso. Eu Pode? posso me manifestar. É, Privativação? É, é, é o Dai é o Dai o Dai ele é uma um departamento de água e esgoto alta aqui. Que realmente precisa ser mudado. Precisa ter uma nova visão de administração do DAI. Se vai chegar diretamente na privatização, aí só quando alguém quando eu chegar lá e poder ver. Porque a privatização é um caminho sem volta hoje para o sistema de saneamento de água e esgoto, é um caminho sem volta é. para o sistema público. E aí o DAI precisa de uma toda uma reforma administrativa e aí e, e trabalhar é para chegar na privatização porque hoje é, eta não vai chegar água porque está explodindo os canos na cidade inteira é verdade verdade isso a gente é fato Vários bairros eu recebo é, vídeo. Olha que a água estourou o cano no centro, estourou o cano no São Mateus, estourou o cano no, no, no Paiaguas, estoura o cano no Costa Verde. Quer dizer, na cidade inteira está estourando cano, porque a distribuição está antiga, tem que ser feita toda a rede de distribuição. Então, assim, o DAI tem solução. Não vou falar o DAI. Água e esgoto em é Grande tem solução. O problema é, é chegar a. A população é até assim. É, mas tem, tem solução. Tá... Tem que fazer a rede, tem que planejar. Não adianta querer fazer ETA e não fazer o planejamento de distribuição. Não adianta querer fazer asfalto e não fazer a rede de esgoto, porque o asfalto vai ser comido pelo esgoto. Não adianta fazer um asfalto e não fazer a distribuição da água, porque depois vai rasgar e tem que fazer. Então, assim, o que falta no DAI? Falta planejamento de gestão. Que chegou aqui, que toda vez fica naquela coisa. Renova. É, é, não consegue sair do buraco do DAI. E aí, ao mesmo tempo, o DAI dá prejuízo. O DAI vai dar prejuízo. Lógico que vai dar. Porque se você tem água saindo pelos canos, agora que tem a ETA, a água tá saindo Antes não tinha água, né? Agora, Agora tá tem indo. água, tá saindo pelos canos. Então você tá jogando o que fora? Água fora. Isso é verdade. E o esgoto tá indo também. E o esgoto, quando vai, ele leva a água embora. Porque não é tratado. A água não é tratada do esgoto. Leva a água. Então, assim, falta de planejamento, de gestão e gerenciamento do dai Tem solução? Tem. A privatização direta e imediata é possível? Não sei. Aí só na hora que abrir a, como diz a caixa preta, né? <risos> <risos> Sobre Sorry. lá vamos ver o que, que está Ai, acontecendo, que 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 tá acontecendo não... aqui. Isso é verdade. Porque já veio muito dinheiro pro Dai, veio muito recurso. Uhum. Mas aí a aplicação desse recurso, como que foi? Nós não temos essa aplicação, como que foi? Se foi uma aplicação correta. Então, agora a população tem que entender que tem jeito, tem. Agora o que não dá para fazer é ficar nessa enrolação, porque prometem, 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 prometem e Você nunca fizeram. Agora vão prometer de novo. Meu pai sempre fala que é que na verdade o trabalho que dura a longo prazo, ele ninguém quer fazer, né? É, porque, um assim, joga pro outro, ninguém quer fazer. Então, sabe que. que sabe aquele ditado assim? Ah, mas água e esgoto ninguém vê, tá tudo debaixo da terra, é. né? Esse tipo de, de obra não é um viaduto, não é um asfalto bonito passar na rua, porque tá tudo debaixo. Só que aí tá o prejuízo, vai ser grandense. Porque é bonito passar um asfalto, mas levou a rede de esgoto. Levou as galerias de esgoto, a galeria pluvial. Levou a distribuição de água com, com o cavalete tudo bonitinho. Não levou. Então, o vaizer grandense tem que saber olhar isso. Tem que saber ver. A gente vê muita diferença quando vai para fora, né? Quando eu quando viajei e fui pro Paraná, aí... É... Tava analisando, eu tava falando assim: ah, nossa, Cidades. que a rede de, é diferente, muito diferente, né? Eu pensei, aí a, é, eu lembro que uma amiga minha falou assim: mas lá não tem, não passa rede de esgoto? Eu falei: não, na minha rua não. Ela falou assim: mas pra onde que vai? <laughs> Falei, fossa! Fossa sanitária, você nunca viu. Quando não vai direto, ela não rua, conhecia né? a fossa sanitária. Falei, mas como que é a fossa? Falei, como assim você não conhece fossa, gente? Todo lugar em Grande grande é, Então, aí você tá falando realmente do esgoto. O esgoto é uma coisa muito muito séria, porque você desperdiça água e você ainda é, polui o meio ambiente. Acaba com os rios, hum. que é a fonte da água. Isso é verdade. Agora, vai é grande com o rio Cuiabá do lado, com 156 anos, vai fazer 157 anos daqui 60 dias, não ter água. O povo morre. Falar que é normal você ficar uma semana sem água. Ai agora tá vindo toda semana, uma vez por semana. Gente, não é normal. É Para é. de normalizar a falta d'água. Isso é verdade. A água, você tem que ter água todo dia para você lavar seu, seu, sua louça, para lavar sua roupa, para tomar seu banho. Caixa d'água de 5 mil litros aqui, pra... <laughs> morador de barça é grande. Gente, não é normal caixa d'água de 5 mil litros, 3 mil litros. Você vai fora, você não vê essas. É caixa d'água enorme. Não precisa, não precisa, porque chega água, água todo, todo dia. dia. É. Chega água todo dia. E outra, ainda você fala assim: ah, de madrugada eu acordo. Eu ouvi mães falar, eu tenho que acordar de madrugada para lavar roupa. Isso não é normal. Não é normalidade. Nós temos que abrir os olhos. Isso eu posso falar e tenho que falar. Abre o olho. Tem um exemplo: a caixa d'água de mil e um reservatório de 3.500. Por causa da bomba de água. Justamente. E aí você paga o que? A energia da bomba. Porque a é terceirizada, a concessionária, não vai ter, deixar você ter gato. Aí você paga o quê? A energia para subir a água na sua caixa. É é para você poder ter água. Então, nós temos que parar falta de água e esgoto correndo na rua. Não é normal... Numa segunda maior cidade... Você falou que foi em Paraná e que viu tanta diferença? Não precisa ir longe. Vai em Nova Mutum. Vai em Sinop, em Sorriso, aqui pertinho. Vai em Primavera do Leste, em Lucas do Rio Verde. É uma cidade totalmente planejada, né? Mas não é que é só questão de planejar. É Lucas do Rio Verde que construiu um viaduto com recurso próprio? Ah, várias delas já, já construiu ah, Acho que Rosa... Rosário tem um, mas é do Rodanel. É. E Varzé Grande não tem. <laughs> Quer dizer, tem um viaduto ali que eu que deu ah, o Olha, assim, nós precisamos pensar, acho que é por isso que você falou, ah, mas quem pensou? É, essas indignações de Varzé Grande, que a gente está na hora de acordar. Vamos acordar, vamos olhar. E não vamos cair mais na, na, no conto hum. né, minha sogra falou que é, tô aqui com saudade de assistir vocês povo, povo lindo ela mora lá em Nobres fala aí minha sogra, como Ai. que é em Nobres questão de água, de esgoto como funciona, a água também é igual aqui que tá vindo uma vez na semana agora ainda tá bom ainda, o pessoal minha vizinha falou, agora tá bom, tá vindo uma vez na semana, eu falei, ah é, é isso que a gente tá falando tá vendo como que o pessoal <laughs> se contenta com um pouco é, aí o Flávio Oliveira perguntou, questão da privatização aí como resolver o BO da água em Varzé Grande eu já, já falei, já né falou. É, a Nara Prado, boa noite, boa noite Nara, faça sua perguntinha Rosângela Garcia Flávia Moretti, nossa futura prefeita de Vzegrande. É é. Aí a minha sogra perguntou aqui: pena que Grande não tem rodoviária. Acho que seria bom ter, né? Ai, a questão da rodoviária de Varzagrande. Hum. Assim, a gente escuta só um burburinho aqui, outro burburinho ali. Ah, a rodoviária vai sair daqui. Mas pra onde que vai? Ai, vai pro centro. Ai, vai pro agora o novo centro político. Tô totalmente por fora, né? Olha, o eu... Que, eu, que eu estou sabendo, a rodoviária vai ser, parece-me, na Marandreasa. Hum. Não sei o local é, certo. O que, que eu fiquei sabendo pelas notícias. É, <laughs> pela pela <a> rádio patrulha. <laughs> Mas o interessante é que o prefeito agora, ele fez um empréstimo hum. para construir a rodoviária. Uhum. E a gente fica pensando, né? Quer dizer, o município está tão bom, bom na fita, né? Com dinheiro, né? E tem tanta coisa, e ele, em vez de correr atrás de emenda parlamentares, de emenda pública, que viesse, né? Afinal de contas, nós temos um senador que é da terra, né? Deputados que é da terra. E aí poderia ter ido buscar dinheiro nas emendas públicas, né? Não, ele para resolver o problema da, da coisa, ele foi endividar o município. Então, ano passado, a Câmara autorizou o empréstimo para fazer a rodoviária. Mas, na verdade, o correto seria buscar recurso com o governo do estado, com o governo federal. E trazer a rodoviária sem o peso de um financiamento para o município. Até porque depois a rodoviária geralmente tem a concessão que passa para a administração para as empresas de ônibus. Então aquele, aquele serviço passa a ser ainda terceirizado. E porque o município não administra, né? Geralmente, geralmente, em outras rodoviárias, ela é passa a ser uma terceirizada. Então, quer dizer, vai. O município vai ter que suportar essa dívida para poder ter uma rodoviária, porque nós não tivemos um trabalho dos nossos vereadores, da nossa gestão pública, dos nossos representantes em Brasília, que realmente estão em é grande, trazendo com recurso público uma rodoviária. Então, complicado, mas a, agora não saiu do papel ainda, né? Vamos esperar, né? É, e tá complicado até a população aqui, né? Pra esses dias que eu precisei pegar o ônibus. Aí eu falei assim: ah, mas aí teve um, uma amiga minha que falou: não, mas aí tem o ponto fica fora. Eu falei, mas onde que pega o ônibus pra ir pra? Por exemplo, eu vou para Nobres, eu tinha que ir pra Nobres. Aí na casa da minha sogra. Aí ela falou: não, você vai ali, é perto ali da, da Pemasa. Você vai ali, pega o ônibus. É, você ele para final, ali, né? Para ali, igual o ônibus de linha normal, né? Da, o, da, daqui do... Aí você o avisa, né? Você que... avisa que tá... Aí eu falei, gente, e para voltar? Ela falou, do mesmo jeito. Aí, mas ele não pode parar fora da linha. Eu falei, nossa, que... Como tá bagunçado. Não, um município de 300 mil habitantes não ter uma rodoviária é inaceitável. É inaceitável. É. Até assim, o fechamento daquela rodoviária que tínhamos, que nós tínhamos... Foi até por determinação do Ministério Público que interditou. Porque senão tinha ficado daquele jeito mesmo. Se não fosse uma atuação do MP, os gestores públicos ficavam daquele jeito mesmo. Foi uma atuação pelo Ministério Público. Então, assim, também não foi porque o, o, o gestor público quiseram fechar e ir atrás de fazer outra. Foi porque teve uma atuação dentro do, do, da, da, do, do, do MP. Que, na verdade, a rodoviária não estava. Não, era, tinha não tinha acordo, condições. Não, não tinha condição de atender. Nossa. Não tinha acessibilidade, não tinha várias coisas ali, sem comentário. Gente, oh, oh, oh. vamos fazer uma pausa só para vocês conhecerem os nossos parceiros, os nossos É um minuto e meio, só para a gente voltar para falar sobre mais alguns temas polêmicos aqui de Varzanete. <laughs> é de É de É um minuto e meio, pessoal. A nossos parceiros, a Capone Poker Club, venha conhecer esse esporte da mente. A Capone fica localizada na rua dos Crisântemos, número 456, bairro Jardim, Cuiabá, Instagram Acapone MT, Academia Pantaneira Fitness com musculação, zumba fitness, funcional, step e agachamento. Fica localizada na Avenida Iara, número 172, Jardim Glória 2, Várzea Grande. Telefone para contato 99994-3212. Biricutico Brinquedos Educativos. Fica localizada na Avenida Jornalista Alves de Oliveira, número 285, Bairro Cidade Alta, Cuiabá. Na rua da Escola Notre Dame de Lourdes. Telefone para contato nove nove dois zero Melhores momentos, melhores lembranças. Rei dos copos personalizados com copos e brindes personalizados. O Rei dos copos personalizados fica localizado na Avenida Marechal Deodoro, número 2254. mil Cuiabá, telefone para contato 659-9807-4082. E venha você também fazer parte do nosso time de parceiros e ver a sua marca sendo transmitida durante toda a programação do Larga de Moagem. Dena, é a oportunidade perfeita de você anunciar o um melhor podcast de Mato Grosso. Chegando diretamente aos clientes regionais. Exclusivos. E qualificados. Para as informações, clique em Saiba Mais. Na descrição do vídeo. É, ai, o pessoal, questão da água, fala que o pessoal já começa, né? Voltamos de novo questão da água. É. Fala aí, eu não tô conseguindo acompanhar aqui. Ah, algumas perguntas? É. Ah, no chat. Tá aqui. Aqui, ó, minha sogra, eu perdi, tinha perguntado para ela, né? É. Que questão de água lá em Nobres, como que funciona? Lá também a água vai uma vez na semana? Ela falou assim, a água aqui toda hora, nem precisa de caixa. Torneira é, é direto da rua. Que aí ela, que legal, vai ter rodoviária mais grande. <laughs> esperamos. É, esperamos. <laughs> então, olha você vê a diferença. A torneira dela vem direto da rua, a água lá é toda hora ligada. O pessoal aqui não tá conseguindo acessar o chat. Ah, é verdade. Pessoal, quem não tá conseguindo é, acessar o chat, vai lá, se inscreve no canal, espera só um minutinho que já abre lá para vocês já fazer a sua pergunta. Pra uhum. Flávia, queria saber alguma coisa da Isso. vida dela, da profissão, alguma coisa... Ah, na verdade, da profissão lá, voltando um pouquinho. Uhum. Porque ela é aqui assim, vai volta, vai e volta. É. É, qual a sua especialidade no direito? Eu sou direito imobiliário, ambiental e urbanístico. Hum. Então, contratos também na área ambiental. E na área de é, regularização fundiária, eu é, trabalho muito na parte de documentação de escritura, né? então regularização escriturária, né? hum. de cartório, vamos colocar assim para o pessoal entender. Tipo, quem tem um imóvel precisa regularizar a matrícula, os documentos do imóvel, uhum. aí eu atuo nessa área. É, na gestão assim o que dá para perceber é né, assim, que cada, cada candidato ou cada prefeito né, às vezes que já está até tá no poder ele tem uma familiaridade com alguma situação é, por exemplo ah eu tenho mais familiaridade com que a questão da família questão da educação questão de transporte não que ele não vai olhar por todos os lados mas tem um que ele tem um pouquinho mais de às vezes conhecimento ou um pouquinho mais de afinidade qual assim a área que você acha que, que você vai dominar mais a questão de gestão? É, eu, eu gosto muito da, da, da área do justamente na área da regulação fundiária, e Grande precisa. Porque é o que mais aqui, precisa, né? Aqui, na, na verdade. Aqui na Vazia Grande os bairros eles foram crescer, é, foram é, crescer totalmente descontrolados, baseados em invasões, em, em doações de terrenos é, irregulares. Então, assim, e por isso que nós temos muito esse problema do, da, da infraestrutura. Mas ainda o município peca, os gestores públicos peca, porque faz a regulação fundiária dando só o título para a pessoa. E a regulação fundiária hoje no Brasil, com o advento do Estatuto da Cidade, ela é muito mais do que você dar o título do imóvel para a pessoa. Ela é você urbanizar um bairro inteiro, você levar o saneamento, levar água, levar rede de esgoto, levar asfalto, levar lazer, você levar estrutura para o bairro, estrutura também de saúde para o bairro. E isso não acontece que em é Grande. Fizeram algumas regulações fundiárias nessas últimas gestões, entregando apenas os títulos mas não resolvendo os problemas do bairro. E isso não é a regulação fundiária prevista na lei. Na lei, ela é muito maior. Uhum. Entendeu? Então, é, esse é um ponto que eu domino bastante. Quando eu fui secretário eu estartei a primeira regulação fundiária que foi do São Simão. Foi quando eu comecei a fazer o levantamento de um bairro que já tinha sido desapropriado para o município há mais de 10 anos, já tinha sido paga a desapropriação e os moradores ainda não tiram o título. Parece que é agora que o Calil vai entregar o título. Então, assim, é o título, mas ele não está fazendo toda a urbanização e entregando tudo para o cidadão, não somente o título. Entendeu? Então essa é a parte, a parte que eu... Mas eu também, aquela parte que, que como advogada A gente domina bastante Outras áreas, né? Então, por exemplo Na educação, eu sei que Nosso município, a gente tem Um baixo salário Dos técnicos da educação Tá baixo do que o salário mínimo nós vamos precisar fazer um plano de cargo e carreira de servidores públicos de todas as áreas do município para dar um reenquadramento. Vai ter que abrir concurso, né? Porque o município ele cresceu, ele precisa de mais funcionários, eles precisam de mais concursados e não contratados, né? Porque o, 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 o funcionário contratado tem os direitos ali do contrato, mas o funcionário público. ele tem outros direitos. Então, se é possível a gente ter X contratado, por que, que não é possível a gente ter O concursado? Então, nós vamos ter que fazer essa parte, da parte da administração pública, de rever esses planos, de, de abrir vagas de, por concurso público e não ficar é, é, na contratação. É, é um absurdo a gente ter técnicos da educação no nosso município ganhando menos que um salário mínimo. É... É uma situação vergonhosa para o município. Até assim, tem que ter o um reajuste salarial, tem que ter essa, essa, esse estudo melhor da parte também dos servidores públicos. Pelo conhecimento da lei, eu conheço e sei que é possível. É, outra, outro ponto importante no nosso município que pela questão urbanística de conhecer, ambiental, que eu, eu, eu estudei e estudo ainda, é a parte da mobilidade urbana, do transporte público. É claro que nós temos um transporte público totalmente deficiente. O VRT, o BLT, o BRT, ele só atende ali a, a FEPA Cuiabá, mas os outros bairros não estão interligados com ele. Qual modal que vai interligar? O que vai ser interligado? Os nossos pontos de ônibus, o município já podia ter pontos de ônibus muito melhores nos, nos bairros, outras estações nos bairros de interligações. É, eu vejo que às vezes para você sair de um bairro para o outro em é Grande, eu já ouvi isso de muitas, muitas mulheres, muitas é, estudantes. Demora uma hora, uma hora e vinte, sendo que se você fosse, se, se o ônibus fizesse a via mesmo do bairro para o centro, é, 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 não levaria vinte minutos. Então, assim, nós temos que aumentar a frota de ônibus do nosso município. É muito baixa. São em torno de 80 ônibus circulando em Vérzia Grande para 300 mil habitantes. E Muito a gente povo. sabe que o nosso povo de é Grande é um povo com uma baixa renda. Então ele anda com o transporte público, ele realmente usa uhum. o transporte público. Então, e para trabalhar em Cuiabá ainda. Então o tempo que ele perde no transporte público em é Grande, ele perde o dobro para chegar no emprego dele em Cuiabá também. Então nós temos porque nossa cidade é uma cidade de dormitório, muita gente Mora em Verzegrande e trabalha em Cuiabá, a maioria da nossa população. Infelizmente, por isso que nós temos que ter também aquela política de desenvolvimento econômico. Nós temos que fazer com que atrair mais empresas para o nosso município, para colocar os jovens logo cedo no trabalho em nosso município e não ficarem nas ruas. Ou ficar dependente de outro município, né? Ou ficar concorrendo com jovens de outros municípios. Nós concorremos com empregos das pessoas de Cuiabá. Então, nós precisamos trazer a política de desenvolvimento econômico para Vaisa Grande. Isso é fato. E, para trazer, tem que ter um olhar do gestor público para ir lá e buscar aquela empresa. Olha, eu quero uma indústria, eu quero uma empresa, eu quero um novo empreendimento. Se o Tião da Zaylia não tivesse falado, eu quero um shopping, nós teríamos o um shopping hoje? Será? E quanto que gera de renda, de emprego, de trabalho e além do lazer que proporciona para o Varzagranense? Então nós temos que ter esse olhar da economia né? e fomenta a economia. Nós temos que ter esse olhar para o nosso município hum. para poder ter emprego. Nara, estou aguardando a sua pergunta. Ela fez a pergunta aqui, a gente saiu, a gente, mas a gente pode voltar. Se for questão da água, a gente volta. <laughs> ah, eu vi aqui Ela... uma pergunta, é... É, natural de onde, por que quer ser candidata à prefeitura? Que barra, que mora... Apenas agora. Que barra, Outra coisa, agora. você é moradora de em que bairro? Qual, obrigado por estar no, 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 no larga de demais. Bom, primeiro, eu sou moradora de Ribeirão Preto, São Paulo. Vim pro, nascida lá em Ribeirão Preto, São Paulo. É, mas eu vim para o Mato Grosso, como eu falei no começo, com 10 anos de idade, morando em Cuiabá com meus pais minha mãe. Quando uhum. eu vim é, sair da casa dos meus pais da minha mãe, eu vim morar para Várzea Grande com meu marido e meu filho e estabeleci meu escritório aqui. Por que, que é ser candidata apenas agora? É, foi o que eu falei no começo. É, eu sempre fui uma líder. É, na, minha, na minha vida é, estudantil, na minha vida profissional como advogada, e eu percebi que era um momento político meu de transformar e ir para uma pré Eu não sou candidata, eu sou pré-candidata à prefeitura de Verzer Grande, porque eu vejo que o nosso município precisa mudar a forma de se fazer política em Verzer Grande. É mais por um propósito. Nunca sonhei ser vereadora, nunca sonhei ser prefeita. Ser deputada, nunca sonhei. Ah, uma, uma, uma pergunta. Nunca trabalhei, nunca sonhei ser política nessa, nessa esfera partidária. Mas hoje eu vejo que é importante é, nós é, tentarmos fazermos mudar a política do nosso município. Uhum. E eu estou à disposição para tentar fazer isso. Ah, tem uma pergunta que já vai de um gancho dessa que ele já é, está respondendo. Aqui. Você disse que sempre viveu política, mas em sua vida pessoal, qual foi a virada de chave para se candidatar nesse cargo? Teve alguma questão em particular? Teve. Teve alguns sinais. Que me Mas haverá proposta. sinais. Haverá sinais. É bem esse mesmo. Teve alguns sinais. Uma vez a gente, eu vi uma, uma, eu vi uma mãe, eu, a gente entregando um sacolão, é, numa ação social que nós fizemos. Não vou citar nomes nem instituição para não, não gerar. E a mãe falou que, olha, obrigada pela sacola, pelas frutas, e a gente querendo, né? É ajudar a mãe, ela falou: Não, deixa o sacolão aí que eu vou entregar lá pro. Eu não sei se é o líder comunitário, o presidente do bairro, e que ele traz a marmita pra nós todos os dias. Aí eu falei: Mas por que? A senhora não faz a comida da sua criança? A senhora não faz assim, o almoço? Né? Ela falou: Não, não faço porque não tem água. Eu não tenho água para fazer. Como que eu vou fazer um almoço? Essa foi a virada de chave. Hum. Aí eu falei: Mas como que é? é? A senhora vai tomar banho? Não, a gente atravessa ali, tem o um rio ali, toma um banho no rio e volta para casa. Que não tem água. E aí eu comecei a olhar em volta. Né? Sabe quando você começa a andar e. Começa a questionar, A né? questionar, né? Você volta para casa ruim, triste, você fala, cara, e agora? Aí você começa a ouvir uma pessoa falando que não conseguiu o tratamento pro filho, que o filho precisa do remédio porque é autista, precisa tomar medicação e não consegue ir no médico, e é uma pessoa muito próxima de você e você quer ajudar. Aí, o, a, aí você ouve outra família falando que anda... Olha, eu, eu tive uma história que eu, é, que eu fui numa família, a família falou assim, não, de noite aqui o meu filho, eu tenho que ir até o meu filho 11 horas, 10 e meia da noite, porque eu tenho medo dele vir sozinho, e era, era um menino, a mãe ia sozinha até um determinado andava assim um quilômetro a pé, no escuro, para voltar no escuro, e assim, um lugar... Cinco minutos do centro de várzea Grande, não era a periferia da periferia. Aí eu peguei e falei, gente, mas um bairro tão antigo, uma coisa tão próximo do centro, por que que ainda vive desse jeito, né? E aí eu comecei a fazer algumas caminhadas em várzea Grande. E eu comecei a ouvir. E a normalidade da falta de água. Eu comecei a falar, gente, como que é normal uma mãe não fazer a ceia? Não preparar o alimento para o seu próprio filho. Isso não é normal. Jesus ensinou a gente a fazer a ceia, repartir o pão dentro das nossas casas. E de repente a gente está vendo que a família Vazia não não tem essa oportunidade. E essa foi a virada de chave. Foi uma questão de propósito. De Deus me fez enxergar que nós podemos mais, que Vazia Grande pode mais. Uhum e nós merecemos Visegranense. Eu sou cidadão Visegranense com título lógico, mas assim nós merecemos mais. Então essa foi a virada de chave, foi um propósito. Hum. Houve o convite, eu fiquei pensando, né, família, tudo. Mas aí, Deus conversa foi com me um, dando... conversa com o outro. E aí foi com o fazendo o que, que você acha? Aí vai fazendo a caminhada, <risos> você <risos> vai fazendo uma caminhada aqui e ali e vai se despertando. Então é realmente foi uma virada de chave, foi mais assim um despertar dos olhares que vai ser grande, podia ser muito mais tive, tive pessoas que foram internadas é, nessa mesma época que eu recebi o convite e passaram 40 dias esperando um cateterismo. Ele podia ter tido outro infarto. Ficaram, aí na hora que esperou 40 dias para depois ser transferido para Cuiabá. Poxa, Várzea Grande não era para ter já um hospital municipal para atender as demandas de Várzea Grande, precisa tudo ir para Cuiabá. Ouvi crianças, mães atípicas falando que não consegue tratamento para suas crianças. Gente, eu vi mães com crianças atípicas com paralisia cerebral, com lençóis sujos, que não tinha como trocar o lençol e lavar o lençol do filho. E isso acontece no nosso município. Então eu não, não vim aqui falar que eu quero ser candidata para ser pré-candidata para ser prefeita porque eu quero ser política. Eu vim aqui porque eu vi o que a nossa população passa. E estou vendo, inclusive, nessas caminhadas do dia a dia. Você imagina você com um filho. Você não tem mais lençol em casa porque você não tem água para lavar o lençol. E as mães trocando umas às outras os lençóis, hum. elas se ajudando. -os. Então, é sinceramente, nós precisamos despertar na Várzea, no Várzea Grandense, no cidadão de Várzea Grande, que nós podemos mais muito mais. Várzea Grande pode e merece, né? Nós merecemos. É, eu vi, eu tenho o meu filho pequeno, ele fica na creche aqui em, em, em Várzea Grande, né? Eu vi que deu uma uma melhorada assim em questão de vagas. Antes era um pouco complicado assim. Até a questão agora da que modernizou a questão da matrícula, que é antes era é tudo presencial e agora online, né? Você acha que aqui em Vars é grande? O que ajudaria mais a questão de modernização de sistema? Você acha que seria um. um... Também, né? Porque as mães passando três dias na frente de uma escola para vaga é complicado. Né? É. Não, não é questão é, só da escola também, é questão da saúde. Da saúde, né? Né? a modernização, o sistema de saúde. Hoje, para agendar uma consulta numa clínica, é tudo online né? tudo pelo WhatsApp. Nós temos tempo. Temos ferramenta de uma capacidade cronológica para poder fazer as coisas de forma a acontecer. Mas o município tem que ser modernizado. A administração pública tem que ser modernizada em de Grande, em todos os setores, seja na educação na escola. Ó, educação, ainda pego sobre as creches. Eu tenho um número que a gente só atende 17% das crianças. Isso quer dizer que eu tenho 83% de crianças em lares com mães que poderiam estar trabalhando poderia estar tendo renda então em casa cuidando dos seus filhos por não ter vaga em creche nós temos déficit de, de, de vagas em creches e que poderia ter porque tem recurso então eu conheço eu não tô aqui falando a Flávia tá aqui agora resolveu do nada ser pré-candidata eu tô estudando e eu tenho visto o que está acontecendo em Várzea Grande. Eu quero aqui falar para todos vocês. pontual, é assim. Várzea Grande poderia ter mais creche. Por que que não tem? Aí tem creche reformando. Vai lá e inaugura. Mas tem que fazer mais novas creches. Eu vejo mães para ir trabalhar, pagando a vizinha para ficar com as crianças nos bairros. Isso eu estou vendo essa criança tá com uma mãe que uma outra pessoa inexperiente, que não é educadora. Acontece alguma coisa com essa criança, pronto, a mãe não pode reclamar da vizinha porque deixou. Quer tem dizer, outra opção, opção, né? Não tem outra opção. Olha só, tem um aqui me perguntando sobre os funcionários públicos contratados atualmente na prefeitura. Caso Vossa Senhora vença a eleição, já pensou o que fazer com eles no próximo ano? Olha, se são funcionários contratados, é que nem eu coloquei: que está precisando na pasta, precisa trabalhar, precisa desenvolver o trabalho, estão ali com competência, está tá realmente cumprindo um cargo, é uma coisa, tem que estar tá trabalhando. Agora, o correto é o, é o gestor público do executivo não ficar com contratado, até porque tem um limite legal dentro do TCE, mas transformar, fazer concurso público para que tenha chance esse contratado de ser efetivado. Quer dizer, lógico, ele vai ter que prestar o concurso. Então, assim, o concurso público é a melhor maneira para se dar segurança, para se dar. Garantia de, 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 de direitos, né? Férias, né? terceiro, licença, essas coisas todas que o contratado não tem. Então, tem que ser feito um trabalho para o município para abrir vagas de concurso. É, acho que até tá tendo a vaga aqui agora da guarda municipal, concurso da guarda, é. né? Uma Mas, coisa assim, que eu percebi, que abrir. eu tava até conversando isso aí com meu irmão, um dia desses, com o Denilson. O Denilson já percebeu, quando você vai entrar na empresa, você passa por psicólogo, você faz teste de perfil, pra ver se você vai... É, tem perfil da vaga, só que assim, o concurso público, ele é, ou o concurso, ou a indicação, é, ou contrato, ele não passa por psicólogo, a pessoa não faz teste de perfil. Você acha que seria um, uma, uma boa ideia colocar assim, é implantar isso aqui em Vargas ah, Grande? o um concurso público é. Não, não é que é, implant, não é uma boa ideia implantar, tem que ser implantado a contratação por concurso público. Porque o é um município que nós temos, a gente não pode ficar com X percentual de contratados. Existe um limite legal. Mas se tem necessidade de ter o cargo, de ter aquelas pessoas trabalhando, tem que ter por concurso. Agora, cada concurso tem os requisitos legais. Tem requisitos que vai ter o psicotécnico, tem que requisito que vai ter o, psico, o, a, o comportamental. Tem, tem concurso que não exige. Uhum. Mas aí é o que eu tô falando: a pessoa tem que ter a capacidade técnica para aquele concurso. Isso. Por que eu falo isso? Porque assim, tem vários órgãos. Mas aqui nem de contratado passa por isso é, também, né? Então. É. Que a pessoa, você vê que a pessoa é funcionário público, tá lá, às vezes está lá, às vezes não tá, você vai falar com a pessoa, você não acha a pessoa. Ah, mas aí é a gestão administrativa que tem que cobrar o efetivo, o trabalho, o ponto. O alinhamento, isso daí tem que ter sido cobrado pelo secretário da pasta, pelo prefeito, né? Então, assim, aí não pode estar tá ou não tá lá, né? Tem que estar, tá, né? Funcionário público tem que estar na pasta, né? Então não tem jeito, né? Não, não pode estar sem trabalhar, né? Não pode ser contratado ou servidor público concursado sem trabalhar, tem que estar tá trabalhando, né? Então tem, tem meios de se cobrar isso administrativamente, sem precisar estar tá mandando embora. Porque se a pessoa trabalha, tem um bom, uma boa profiss... é, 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 é qualificação para aquele cargo, é só cobrar e lá. Agora, ah, mas aí não está atendendo, não é qualificada, aí tem que analisar. Mas se for o concurso público e ele foi concursado para aquele cargo, ele tem que ser mantido naquele cargo. que pode ser feito é um recaminhamento, uma qualificação melhor para os concursados. Eu acho que falta bastante isso na Vérza Grande. Ter os concursados e ter a valorização do servidor público com a, a qualificação melhor para ele. Hum. Uma pergunta, tem alguma cidade que você espelha, você fala assim, nossa, se Varza Grande fosse metade dessa cidade, assim, você, você vê a administração pública assim como referência? Olha, no Mato Grosso a gente tem Sorriso, Sinop. Os empresários lá entram para a política para justamente a cidade caminhar como se fosse uma empresa. Sabe? Então, assim, são cidades aqui perto, mas tem outras cidades no Brasil que são referências, né? Mas, assim, não vou citar nome aqui. Mas, por exemplo, eu estava olhando sobre o saneamento básico de Ribeirão Preto. Né? então Ribeirão Preto por exemplo o esgoto é terceirizado a água não, a água é pública olha só uma forma diferenciada de tratar o saneamento do município, Nossa. uma parte privatizada, uma parte pública então sim, existe uma vários mo certo, modelos né? para se resolver o problema de saneamento, existe vários modelos para se resolver o problema da educação a nível municipal de transporte público você vê Goiânia Goiânia, o transporte público é muito bom. Lá, agora, já estão fazendo o VLT, mas tem o BRT. Há muitos anos tem BRT em Goiânia. Hum. Né? A mobilidade urbana de Goiânia é muito, muito muito, acessível em todos os bairros, interliga todos os bairros. Hum. Então, nós temos cidades referências no Brasil, sim, para a gente se espelhar em cidades mais novas, que vai ser grande. Uhum. Político de referência. Você tem algum que se fala assim, nossa... É, principalmente mulher tem alguma o prefeito ou governador? Ah, eu prefiro ou... não citar. Não me <laughs> prefiro não a opinar. A Michelle Bolsonaro é assim, ela não é política, ela foi a primeira dama do, do, do Brasil, uhum. mas é uma mulher que me deixou muito é, Inspiradas a me manter nessa caminhada. Quando eu a conheci em novembro do ano passado, eu até falei assim, nossa. Eu fui para conhecer o Bolsonaro, né? Para como diz, pedir bênção para minha pré-candidatura, uhum. né? E, e, e de repente surgiu a oportunidade de a gente bater um papo. Eu e a Michelle Bolsonaro, junto com a deputada Malik também é muito querida, minha aqui, do junto a colega aqui do partido do PL. É, a Michelle é uma pessoa que inspira. As mulheres para vir para política. Hum. Naquele dia. E não parece, né? É, não parece, mas ela é. É assim, parece sim. Começa a seguir ela e é. ver o caminhar dela que você vai ver, tá, uhum. Dena? Porque ela se inspira. E naquele dia que eu estive com ela e junto com a Malha, com os deputados da bancada do PL, José Medeiros, o, o Abílio, eu percebi o quanto que eu realmente. Estava preparada para entrar nessa nessa caminhada política e ela me fez despertar para a política. Ela hum. "Não, realmente é esse o caminho". Ela me deu essa essa outra virada de chave. Eu ouvi, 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 tive sinais, mas ali com ela ela me inspirou para vir para a política, hum. mesmo nunca de ela teve o cargo de primeira dama do Brasil mas realmente ela é uma mulher que inspira. Nossa, interessante. Ah, é que o Marcionei falou aqui. parabéns pela fala. Nós é, mas temos que lembrar que que no governo Temer e Bolsonaro não foi feito nenhuma que invarse grande. Ah, nenhum da nenhuma da direita. Aqui. Eu não entendi a pergunta, Marcionei. Eu Marchone. também não entendi, se ele puder explicar Temer melhor. Não foi feito. Não, não foi feito não. nenhuma aqui em Varginha nenhuma o que né nenhum concurso, seria não. Nenhum concurso. ah eu é, acho que a gente então tá eu de acho que no, no do Bolsonaro nós tivemos a questão da da, é. pandemia, da pandemia né é da pandemia que houve suspensão de concurso houve várias situações que não foi possível né então é. eu acredito que isso é um ponto e outra coisa aí não é gestão pública se for concurso eu tô, tenho que falar quem que era o prefeito na época da pandemia, aqui, era Lucimar, né? Michel, no Michel do, do Temer, se eu não me engano, era Murilo, né? É. Se eu não me engano, era Murilo. Mas, assim, aí é concurso público. Mas a grande não fez concurso, mas colocou radar, Já né? é uma coisa. Boa. É, vai ser Grande fez, é, falando aqui, <laughs> meu marido, aqui sobrando para mim. É, Varzer Grande, é, Calil, Calil tá fazendo concurso agora, mas antes do concurso ele colocou o radar, né? bastante radar ah. então não fez mobilidade não, não, não atendeu mobilidade urbana no município primeira coisa que ele fez foi colocar radar aí né, é complicado né nós temos trabalhadores aí é, devendo multa não porque também está errado você passar a velocidade acima né da média do radar mas os radares com a, a sinalização muito pequena não indica, muita gente de Cuiabá os Ubers, né, que vem para Cuiabá e volta, não, não, não reparam né? Porque Cuiabá quando tem radar tá bem sinalizado, mas é grande, é uma plaquinha pequenininha assim. Eu falo que a placa é tamanho de A4. Tamanho do, do papel de A4, Chamex. <laughs> e põe ali, você tem que estar tá com, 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 com o exame de vista em dia você tem que ver ah, o exame de vista <laughs> e, e o exame de <risos> <vista> <risos> tem, <risos> e, e o exame de vista tem que estar tá em dia pra isso você é ver né e se você tiver com o óculos vencido já foi <laughs> ah, isso é verdade ah, mais, eu, eu perguntou aqui do, a Denilson perguntou qual a primeira medida. Ah, mas essa medida é sai na campanha, ela vai voltar aqui, a gente vai falar sobre as, sobre as medidas, hum. sobre o projeto, plano. Aí vai ter todas as suas dúvidas. Tem Denilson. uma que me falando no WhatsApp aqui, ó, pergunta aí fala aí dos valores dos radares. Muito dinheiro. Na primeira leva foi 8 milhões. Gasta em radares. Nossa É senhora. muito dinheiro dinheiro que poderia ter sido investido em creche, Marcioneis. É, é verdade. Aí ele tá falando aqui com o Marcuneis que era referente às creches. Pois é, aí nós temos que ver. Nós estávamos na. O Bolsonaro que eu posso falar, que é do partido meu, que é do Partido PL, é... nós estávamos na pandemia, então não haveria necessidade de construção de creche em plena pandemia. Mas quem determina a questão de creche, de construção, Marcionei também, é o executivo do municipal, não é o presidente da república. É. é né? O executivo vai buscar a verba, vai buscar o recurso. E se não foi buscar, não construiu. Né? Então, assim, realmente quem determina a construção de creche de escola municipal é o executivo municipal. E nós temos que lembrar que nós não temos nenhum sistema especializado para as crianças. É um centro para atendimento especial para as crianças atípicas, né? Que são autistas, que gratuitas, têm gratuita. não Nós não temos. É, poucas, va poucas, vagas também nas escolas. É, eu ouvi mães falando assim: ah, a professora mandou meu, tirar meu filho porque ele deu crise, né? Quando a criança fica descontrolada, né? Desregulada, não? Vai para casa. Nós não temos profissionais nas escolas capazes de conter a, o, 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 crianças que entram às vezes de autismo que tá dentro das escolas com coisa. Então tem que, nós temos que pensar nisso. O município ainda tem que investir nessa área. É é daqui, é, com relação a creche Gold do Flamengo. Não é. sei que eu não entendi. Né? É porque é, o Flamengo que tá, que... tá jogando. <laughs> tá jogando? <laughs> ah, você tá deixando a deixa? Ele tá dando a deixa aqui. O <laughs> Dere, você tem alguma pergunta? Ele colocou aqui uma aqui. Se eu Você fui, tem alguma né, pergunta? A primeira medida que foi gostaria de fazer em é grande a primeira medida. Pode pergunta. É. Verdade, o lixo então ele, onde que vai o, o lixo? lixo o, o lixo de Vargas Grande é para Não, onde? nosso lixo a gente, o município paga para jogar em Cuiabá. <laughs> Mas por que não tem um centro lixão, de reciclagem? O lixão está interditado, porque não tem como fazer. Não, não, não fizeram a questão do licenciamento ambiental, né? Ah, que tem que ter todo o um licenciamento. Por isso que teve que ter. Porque o lixão não, não pode dias. ter mais, né? Teria que ter um aterro sanitário para fazer todo o todo tratamento do, do lixo, a compostagem do lixo, como é em Campo Grande. E aí, o que, que acontece? Entendi, a longe, gente tá paga pra ir né? o lixo para Cuiabá seja vai lá para uma empresa em Cuiabá não. particular então o município paga a empresa particular para coletar o lixo e paga para despejar lá também lá nessa empresa é sai caro pro município é? sai caro não. sai caro pra gente ver essa conta, essa conta não fecha <laughs> que é que está perguntando a Flávia é São Paulina Márcio <laughs> Eu sou a São Paulina! Sim, como o que ele tá, descobriu? falo no Instagram. Que tá São Paulo, por isso que o Marcianei falou Eu Flamengo. sou a São Paulina! Por que você vai falar agora? Ela vai começar a sofrer. aqui, gente... É, gente, eu não sabia do, do lixo. Você vê, ó... Tang... Tem vários exemplos de outras cidades. Né, em Tangará da Serra, ele tem... É, passa o dia da coleta seletiva de lixo... É, lixo natural, que eles falam, é, né? Aqui, Aí, outro dia, o lixo... Tem uma coleta seletiva. Coleta né? seletiva. Então, no nosso, é, nosso plano tem... diretor é, é prevista para ter a coleta seletiva. Mas nós não temos. Por quê? Porque o município não investe na questão do aterro sanitário. Então nós temos esse sofrimento com a população, porque a gente, o nosso lixo é todo indo para uma empresa particular onde ela. Ela é e ela ganha lixo. Porque bom, é lixo né? é luxo. É, lixo é luxo. Porque o lixo. Vai o lixo bom, o vai, lixo o lixo, bom vai o lixo bom. E, o lixo, e o, o lixo. A compostagem, bom. ela é muito efetiva para o município, podendo usar em várias situações, inclusive vender a compostagem, né? Porque é um, é um, é um produto. É um produto que vira o lixo, com é, o um é então sanitário. Isso vai tem... alumínio, vai plástico, né? Tudo que poderia ser reutilizado. Reutilizado, né? vai tudo. Uhum. Tudo vai para. Cuiabá, numa Gente, empresa privada. Vamos para as considerações finais. Isso porque era só uma hora, né? Então eu falei que ah, ela vai embora, ela vai embora, O, o Marcelo <laughs> está até querendo fazer pergunta aqui para mim. Já pensou <laughs> em capacidade de fazer uma composição com o atual prefeito? Olha, não <laughs> não não é não é possível. Nós caminhamos é, é, pelo partido que eu escolhi, pela pela questão do par partidária. É, o, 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 o atual prefeito é do MDB já tem a união das federações com dos outros partidos com ele e nós ou seja lá é já está fechado né e, tá, e aqui, aqui também, também tô... já tá fechado Isso aí nós já definimos que não tem como compor ah sim não tem como compor aí Marcinei vamos fazer perguntas esse é o momento para conhecer nossos pré candidatos que isso hein, Marcinei gostei de ver hein? Uhum. <laughs> Marcinei é... Tem mais alguma pergunta, Dene? Quer uma, fazer um? Não é muito bem uma pergunta, é mais um ponto de vista. Por exemplo, no nosso bairro tem um presidente bairro que faz um grande, um excelente trabalho, que às vezes é levar aos vereadores, ao prefeito, aquilo que eles não conseguem ver, aquilo que é bem interno, que, que às vezes, às vezes a, a solução do bairro não vem os vereadores, o prefeito vem visitar. Mas é, o, mas é o presidente do bairro que leva até eles para trazer a solução. As a demandas, sabe, né? Isso, a gente sabe muito bem que é, eles têm que se virar com o seu trabalho e também uma, uma vida é, dupla, tanto tanto do seu próprio trabalho como também as correiras do bairro, que consomem muito tempo. E eles não têm um auxílio de custo, que eu fiquei sabendo. Não seria assim, seria interessante se... Seria... Não sei se um. Recebo, se um não recebe salário. pode fazer algum projeto, alguma coisa. Mas seria é então, interessante ter tá. uma que, o salário. Que o que existe de modelo de presidente de bairro no Brasil? E que não acontece em várzea Grande. É, no, no Brasil todo, a maioria das grandes cidades, ou cidades até pequenas, presidente de bairro são associações sem fins lucrativos. E os presidentes de bairro, nisso, trabalham. E, mas eles podem ter salário pelas associações. Hum. Entendeu? Dentro de uma associação sem fins lucrativos não quer dizer que não vai ter todo mundo voluntário. Eles podem ter trabalho, igual o síndico de prédio, síndico de condomínio. Que o síndico ele ganha uma remuneração, ou a bona, ou o condomínio dele, que é como se fosse salário, mas eles ganham. Então, o que não acontece em Vazia Grande é que a maioria, quer dizer, a maioria dos, dos presentes de bairro em Vazia Grande, é, eles não têm a associação deles. Eles ficam ligados à Univab. E ficam refém do trabalho da Univab e dos vereadores que lá mandam na Univab. Nossa! E o modelo ideal é que cada bairro tenha a sua associação sem fins lucrativos, que tenha seu CNPJ, que tenha lá o o, o certificado de, é, é, de utilidade pública, para buscar inclusive recursos para empresas, recursos para o próprio município, fazer convênio para o próprio município para pegar o dinheiro público e fazer até na lei da regulação fundiária, é, da, da regulação fundiária urbana, prevê que uma associação de bairro pode fazer a regulação fundiária do bairro, receber recurso federal para poder receber agora tem que se organizar, o que que acontece aqui para ficar todo mundo dizendo amém fica ligado a Univab e aí fica, vai lá na Univab aí escolhe qual, vereador, qual bar que você é ah, do vereador tal então você vai lá pedir pro vereador tal pro vereador tal trazer, entendeu? então nós ficamos o que? refém o bairro fica refém, a população fica refém e lá em outros municípios que a gente citou aqui, muitos outros do Brasil, a sistemática é diferente, totalmente diferente. E eu quero, é, assim, pensar que um dia Vise Grande vai ser esse modelo, porque a força dos presidentes de bairro em da Grande é muito grande. A força deles é tamanha que eles não deixam os presidentes de bairro ser independentes. Eles são tão líderes quanto nossos vereadores, quanto nossos gestores. Mas por que, que eles ficam amarrados na Univab? Porque eles não querem deixar nossos presidentes de bairro independentes com uma força. Porque a presidência de bairro no Brasil, os modelos atuais que se integram no Brasil são modelos que tem presidente de bairro que realmente ele, ele faz a prefeitura no bairro dele. Ele busca recurso público, ele busca recurso para creche, ele busca recurso, e ele pode, se ele tiver a instituição criada, estabelecida, de utilidade pública, a nível municipal, a nível federal, a nível estadual, ele pode ele pode pedir recurso para a regulação fundiária. Ele pode pedir recurso para saneamento. Agora quem, quem um dia ouviu falar isso aqui em é Grande? Eu mesmo não sabia. E pode? Sabia. A Lires não é uma associação sem fins lucrativos? A Lírios recebe convênio, uma parte tem o voluntariado, tudo. E o que a Lírios faz? A Lírios fornece o quê pra suas, pra suas, qual que para a sociedade? Qual é o objetivo da Lírios? É fazer atendimento, acolhimento das mulheres e crianças meninas vítimas de violência doméstica, sexual e doméstica. Então ela acolhe, ela recebe um recurso público e ela recebe o recurso das voluntárias e o trabalho de voluntários. Então é uma associação que e funciona, não funciona? Funciona. E ela faz o quê? Um serviço público, de forma gratuita. Então a mesma coisa poderia acontecer com a Associação dos Bairros. Mas aqui o modelo de Várzea Grande é que o presidente de bairro se torna um líder comunitário, para se ajudar a eleger um vereador a e ficar pedindo. Ele é um cabo eleitoral. Ele não tem uma independência. E nós precisamos que os. E eles são fortes. São. Eu tiro o chapéu. Vai lá, igual o programa Raio Gil, né? É. Eu tiro o chapéu para os presidentes de bairros. Porque eles e por isso que eles mantêm esse, esse modelo, esse padrão. É isso. Agora as pessoas falam em áudio. Então, o que falta para os presentes de base aqui, além de conhecimento, é se juntar e mudar a situação atual. Porque realmente você vê a situação deles, vamos é, supor que no Mapim, tinha lá, no antigamente era o um Mal Mal. Ele trabalhava com distribuidora, tinha que entregar a sua água e também. Correr atrás das situações do bairro. Sim. Se eu tivesse um salário, né? ele sempre falou: não, eu não tenho um salário, não recebo nada. Ele faz voluntariado. que Se eu tivesse um salário, eu poderia me doar mais pelo do bairro. Sim. Aí, sim. Eu falei, Poxa, eu não sou é um presidente de bairro, que elege vereadores. Pois é. Assim, um eu não falo que pode fazer o que você falou. Olha, vai criar uma lei para pagar o salário do presidente de bairro. Não. Eu não falo isso porque eu acredito que uma lei dessa seria inconstitucional e ilegal. Entendeu? Porque é um trabalho voluntário. Mas, assim, o que pode ser feito é o que eu te falei: que cada um tem a sua associação, sua instituição, e ele vai ter esse poder, essa, essa administração. Podendo, inclusive, dentro do estatuto da associação, que ele ganhe o salário dentro do estatuto. E aí a associação vai atrás do quê? Do recurso, dos convênios, para ele poder receber o salário. Hum, Entendi. É, receber então. o troco da van ali é troco solidário na, nas lojas que tem, tem a van, porque tem lá troco solidário, essas coisas. É, a associação do bairro pode receber, entendeu? Se ele tiver devidamente constituído. Hum. Legal, gostei. E a é maioria das cidades do Brasil é esse modelo. Hum. É porque não modelo. pode funcionar aqui também, né? Por que, que não pode funcionar em de Grande? A gente, vamos para as considerações finais. Quer fazer os agradecimentos? Fazer é. as. Mandar abraço, beijo. <laughs> Olha, eu quero só agradecer, porque foi um bate-papo muito gostoso. Tô sabendo que meu São Paulo tá perdendo. <risos> <risos> Mas assim. É... É esse aí, é trazer conhecimento da, da minha pessoa, trazer conhecimento do que Vaz é Grande pode ser, pode fazer e pode virar, né? e realmente para a população dar esse despertar de pensar de política. Nós temos que falar de política, nós temos que falar de política nas nossas casas, nas nossas igrejas, no nosso trabalho, dentro do ônibus. Nós temos que conversar de política, saber de política, para que a gente possa realmente. Participar da política do nosso município e conhecer a política do nosso município. Então, um programa como o seu aqui, esse podcast aqui, parabéns para vocês todos aqui da produção, a Dena, o, o, Dene. o D Dene, né? E o Denilson Dena, que não vem, mas tá aqui falando. Então, é, né? tá aqui falando. É, parabéns, parabéns por estarem em é Grande. Mas é grande. Tá vendo como que a gente pode mais? É, e você achou que <laughs> era de acredito, Cuiabá, né? Eu achei que era de Cuiabá. <laughs> é, parabéns por você estar aqui fazendo esse trabalho de, de comunicação. Hum. Porque comunicar é importante no nosso mundo de hoje, a gente levar. É, informação é muito importante parabéns obrigada ai, obrigada. obrigada ai gostei <laughs> quero agradecer a sua presença aqui Flávia muito legal muita coisa que eu não sabia muita gente também não sabia ficou sabendo agora né é muito bom essa troca de informações né tá aberta o convite para voltar depois da convenção né, o, o convite para participar e olha que a gente não convida todo mundo né é. <laughs> é, é Dene né? é é a escolha é dá dedo a gente... <laughs> é, quero agradecer todo mundo que participou quem assistiu quem depois se tiver alguma outra pergunta depois dá para até para enviar para ela né para ela responder é, quero agradecer também, os parceiros, né, envolvidos que faz esse projeto, né, caminhar, que nos ajuda, né, senão a gente não ia conseguir. Todo mundo que, se, que é inscrito no canal, manda pro seu amigo, seu parente, seu conhecido, né, para ajudar a fortalecer. E, e é isso aí, pessoal. E larga de moagem! <laughs>